Eu, Maia, estou aqui no começo do vídeo e eu vim falar um recado. Se vocês não se inscreverem nesse canal, eu vou atrás de vocês e vou morder vocês. Fala, pessoal! Peraí, gente. Fala, pessoal! Tudo bem com vocês? Aqui o Arthur trazendo mais um vídeo aqui no canal. E hoje é especial... Maia! E é pega-pega com a Maia. Fica comigo, fica comigo. Gente, ali ela. Corre ela. Tá com ela. Gente. Gente, vamos com aqui, ó. Gente. Aqui, ó. Maia! É pega-pega com a Maia! Gente, cadê ela? Gente, eu tô dando um zoom aqui, ó. Ela tem sangue. Aquele negócio que vocês estão vendo é um pano, tá? Não é a Maia. Ela tem que aparecer. Maia! Maia! Tanto tinha fofa de tia! Maia, vem cá, Maia! Gente, por enquanto, Maia! Gente, pera aí que eu já volto. Gente, voltei aqui. Ela tá vindo. Gente, pera aí. Gente. Gente, Maia, vem cá, Maia. Gente, meu pé. Eu fiz uma besteira. Peraí que eu pego essa mochila. Ai, que minha quente, tá com a quente, gente. O que a gente faz pra pegar aqui? Tá com ela. Gente, se vocês não sabem, tô fazendo cimento aqui, tá? Tá comigo! Tá com a Maia! Tá comigo, gente! Tá com a Kendi! Tá com a Maia! Gente, desculpa minha mãe, tá? Ela tava me avisando uma coisa e tô continuando. A picadura. Desculpa, Maia. Gente. Gente, sem saída. Gente. Olha a picadura ali, olha. Vocês viram? Maia! Gente, ela tava aqui! Maia! Maia! Tanto aqui, gente, olha ela ali, ó. Maia! Vem cá, lindinha fofa de tia! Vem cá, Maia! Vem
A mainha, gente. Ixi. Tá atento ali. É pega-pega com a Maia. Ele tá com ela. A caminho. Não, não sou mais só. Não sei onde tá, não. Amor. Eu tô fazendo vídeo, gente. Vamos brincar com a Maia. Minha melhor amiga. Ah, oh. Minha melhor amiga. Oh, gente. Ih, chegou a Kate, pessoal. Ih, chegou a Kate. Minhas melhores amigas. Ah, não. Gente, vamos brincar com as cachorras? Tá com? Gente, ela pulou em mim. Ela tá tendo brinca. Tá tendo briga, gente. Gente, peraí que eu vou tentar sair dessa situação. Gente, nossa, sair da situação. Ai. Gente, olha as duas brigando. Tá tendo treta. Tretinha. Olha lá, gente. Olha, zoom. Estão fazendo. Maia! Kende! Gente, eu vou apertar um negócio. Ah, F. Nossa! Tudo embaçado. Nossa, gente! Ficou tudo 3D. Vamos ver como eu fico 3D. Olha, tá tudo em 3D. Por que tá assim, gente? Nossa, estranho. Estranho, né? Então, para aí, que eu vou diminuir aqui o negócio. Gente, se inscreve no canal, senão você vai morrer. E vocês? Vocês ouviram, né, gente? Se inscreve no canal, gente. Peraí. Gente, mas primeiro se inscreve no canal pra ficar legal. Se inscreve no canal pra ficar legal. Vai se inscrevendo sem parar. Inscrito aqui na tela, nós vamos brincar. Aqui no meu canal tem vídeo o novo nos dias legais, tipo hoje, tá, gente? Então, pera aí que minha mãe tá me chamando. Gente, agora eu vou mostrar onde a Maia e a Kendi ficam. Olha, gente, aqui, ó, a máquina de lavar. Não estamos aqui pra se interessar com isso. Para se interessar onde a Maia e a Kendi ficaram hoje. Você nem sabe, gente. Ali, ó, no fundo. Peraí que eu vou ali pra mostrar pra vocês. Se vocês deram uma cadeira de mala, aquela ali é minha, tá, gente? Aquela ali é minha, que minha avó me deu. Aqui tem uma comida delas. Ele também. Ficam aqui. E ali, ó, é a minha cadeira de balanço. Ali é umas coisas que eu vou jogar fora. Aproveita, eu vou ver lá. Gente, então voltei aqui. Viu o que o Léo vai jogar fora? Pera aí que eu tô voltando, gente. Aqui, ó. Aí. Pera aí, gente. Eu vou. Aqui vai acabar o vídeo.
Então, eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, gente. Se inscreve no canal, deixe seu like, compartilhe esse vídeo para um amigo. Não, não precisa ser um, para vários. No grupo da escola, grupo da família, em qualquer grupo. E tchau! Gente, eu sou a Maia. Se inscreve no canal para vocês não perderem nenhum vídeo novo. E alguns eu vou aparecer. E se vocês não se inscreverem, eu vou procurar vocês para morder. Né, que? Sim, eu vou junto, Maia. E vamos arranhá-los. Vocês ouviram elas. Tchau!